Eu matei o meu pai com as minhas próprias mãos, mas ninguém acreditou porque o corpo nunca apareceu, só o sangue dele nas minhas unhas, e o cheiro de madeira queimada que ainda me persegue nas noites quentes de Lisboa. A minha mãe, essa vadia hipócrita, jurou que eu era o demónio encarnado por escolher o martelo em vez do terno, e agora, 10 anos depois, ela bate à minha porta com um sorriso falso, pedindo perdão enquanto esconde o testamento que me roubaria tudo. E o pior? Eu deixei-os entrar, porque a vingança não é um tiro no escuro, é um prego cravado devagar, até o osso doer mais que a alma. Eu ainda me lembro do dia em que tudo desabou como uma casa de cartas mal construída. Era verão em Alfama, aqueles dias em que o Tejo reflete o sol como um espelho quebrado, e o ar cheira a sardinha grelhada misturada com o suor dos turistas. Eu tinha 25 anos, recém-saído da escola técnica em Setúbal, onde aprendi a domar a madeira como se ela fosse uma amante selvagem. O meu pai, o grande Manuel Oliveira, dono de uma cadeia de mercearias que se estendia de Porto a Faro, esperava que eu seguisse os seus passos, gravata engomada, reuniões em hotéis de luxo no Chiado, e um futuro de números frios em planilhas. Mas eu escolhi o cheiro de resina fresca, o som ritmado do serrote cortando veias de carvalho, a satisfação de ver uma cadeira nascer do caos de tábuas brutas. Carpinteiro. És um idiota, filho. Um parvo que vai morrer pobre e sozinho, gritou ele na sala de jantar da nossa casa em Cascais, com vista para o Atlântico que parecia rir da nossa miséria familiar. A minha mãe, Isabel, com os seus cabelos loiros tingidos e joias que tilintavam como correntes de prisão, apenas assentiu, os olhos vidrados no copo de vinho verde que bebia para esquecer as noites em que o pai chegava tarde, cheirando a perfume barato de secretárias ambiciosas. O meu irmão mais novo, Tiago, que na altura tinha 18 anos e já sonhava com iates e festas em Ibiza, riu-se na minha cara. Vai lá, mano, constrói caixões para os teus sonhos. E assim, cortaram-me. Não com uma faca, mas com o silêncio, o pior tipo de lâmina. O telefone parou de tocar. As cartas de aniversário evaporaram. O meu quarto na mansão foi convertido num escritório para o Tiago, e eu. Eu fui cuspido para as ruas de Lisboa como um osso roído. Instalei-me num barracão em Belém, perto da torre, onde o vento do rio trazia ecos de descobridores mortos. Aluguei o espaço por tuta e meia a um velho pescador que me ensinou a curtir pele de cortiça como se fosse vinho do Douro. Comecei devagar, concertos para vizinhos, mesas toscas para cafés escondidos no bairro alto. Mas a madeira falava comigo. Cada golpe do martelo era um grito abafado contra o pai que me via como um erro genético. Tu és sangue dos meus sangues, mas escolhes o pó em vez do ouro, dissera ele uma vez, antes do corte final. Eu respondia em silêncio, esculpindo portas que se fechavam para sempre, camas que abrigavam amantes traídos. Aos 28, já tinha a minha oficina própria, madeiras de oliveira, artesanato com alma, ironicamente com o nosso apelido, como uma piada cruel que só eu entendia. Os anos passaram como o Tejo em maré baixa, arrastando sedimentos de raiva que se acumulavam no meu peito. Eu construí uma vida. Encontrei a Ana no mercado de Natal em Óbidos, ela com os seus olhos verdes como azulejos de Mafra, vendendo queijos de serpa e sonhando em abrir uma livraria. Casámo-nos numa capela em Sintra, sob a névoa que beija as montanhas como um amante relutante. Ela entendia a minha fúria quieta, as noites em que acordava suado, sonhando com o pai afogado em verniz. A família é o que escolhes, não o que te é imposto, murmurava ela, enquanto eu esculpia berços para os nossos futuros filhos, que nunca vieram, porque o destino, esse filho da puta, tinha outros planos. Aos 30, o negócio floresceu. Exportava móveis para a Alemanha, onde os alemães pagavam fortunas por autêntico artesanato português. Contratei 2 aprendizes, o João, um miúdo de Moçambique com mãos de ouro, e a Maria, uma viúva de Évora que esculpia anjos com a precisão de quem já vira o inferno. A oficina cheirava a sucesso, cedro do Brasil, nogueira do Alentejo, e o meu vinho tinto de mesa partilhada ao fim do dia. Mas a raiva. Ela fermentava como o nosso porto, escura e densa. Eu sonhava com o dia em que eles voltariam, mendigando, e eu os esmagaria como insetos sob o tacão. Foi numa manhã de outono, com as folhas de castanheiro caindo como confetes de um funeral, que o telefone tocou. Número desconhecido, mas o código de Cascais me gelou o sangue. João. És tu, filho. A voz da mãe, rouca como cascalho molhado, fingindo emoção. Mãe. 10 anos sem uma palavra, e agora ligas porquê? O pai finalmente morreu de vergonha. Silêncio do outro lado, depois um soluço ensaiado. Não, querido. É pior. O teu pai. Ele teve um acidente. Caiu da escada na mercearia de Faro. Quebrou o pescoço. E agora, a família precisa de ti. Precisa de mim. Rime, um riso seco como serragem. Precisa do quê? Do carpinteiro para fazer o caixão. Ou do filho pródigo para herdar as migalhas? Ela insistiu,
com aquela teia de aranha na voz que sempre usara para manipular. O pai deixara um testamento confuso, metade para ela, metade para o Tiago, mas com uma cláusula esquisita, algo sobre o sangue Oliveira unido para validar a herança. Mentira, claro. Eu sabia que era armadilha. O Tiago, agora um playboy falido com dívidas em casinos de Estoril, precisava de dinheiro fresco. A mãe, com os seus tratamentos de beleza em clínicas de Paris, via-me como o bode expiatório para salvar a fachada. Mas eu fui. Dirigi o meu carro velho, um Renault enferrujado que construíra com as minhas mãos, pela A5 até Cascais, o mar à esquerda zombando com as suas ondas brancas. A mansão estava igual, paredes caiadas de branco, jardim com buganvílias vermelhas como sangue fresco. O portão rangeu como um lamento antigo ao abrir-se. Lá estavam eles na varanda, a mãe com um vestido florido que disfarçava as rugas, o Tiago de fato desbotado, fumando um cigarro com a mão trêmula. Bem-vindo de volta, irmão, disse ele, estendendo a mão como se fôssemos cúmplices de infância. Apertei-a forte, sentindo os ossos frágeis sob a pele. Volta. Eu nunca saí. Vocês é que me exilaram. Entramos na sala onde tudo começara. O mesmo candeeiro de cristal, o mesmo quadro de família, eu, apagado como uma mancha. A mãe serviu café forte, amargo como a nossa história, e começou o teatro. O teu pai. Ele arrependeu-se, João. No hospital, murmurou o teu nome. Queria que construísses o futuro da família. Futuro. Ri de novo. Com o quê? Com as minhas mãos calejadas. Vocês me odiaram por isso. O Tiago interveio, olhos evasivos, era o orgulho do pai, mano. Mas agora, com a herança. Precisamos de assinar uns papéis. Para unir tudo. Tu és o herdeiro legítimo, afinal. Eu sabia. O testamento era uma farsa, o pai, paranoico nos últimos anos, escondera bens em offshores, mas deixara uma brecha, eu, o filho renegado, tinha de consentir para desbloquear. Recusei no momento. Não assino nada sem ver tudo. A mãe chorou, o Tiago praguejou baixinho. Saí dali com o coração martelando, mas não de raiva cega, de cálculo frio. A vingança começava agora. Não com violência, mas com paciência, como envernizar uma peça até brilhar antes de incendiá-la. De volta a Lisboa, contei tudo à Ana. Ela ouviu, os dedos entrelaçados nos meus, o cheiro dela à lavanda do Alentejo acalmando a tempestade. Eles querem-te engolir, amor. Mas tu és mais forte que isso. Usa a tua arte. A minha arte. Sim. Comecei a planear. Primeiro, contratei um advogado em Coimbra, um tubarão chamado Rui que cobrava em horas mas mordia como um cão de presa. O testamento é fraco, João. Cláusulas emocionais, não legais. Podes contestar e ganhar tudo, ou manipular para os veres mendigar. Mas eu não queria tudo. Queria vê-los rastejar. Comecei devagar, espalhei rumores no círculo de Cascais. Liguei para velhos fornecedores do pai, sussurrando sobre dívidas ocultas do Tiago em casinos ilegais. Ouvi dizer que o rapaz Oliveira deve 50.000 ao Sr. X. As fofocas voavam como gaivotas sobre o Tejo. O Tiago começou a ligar, desesperado. Mano, ajuda-me. Assina e eu pago tudo. Ignorava-o, enquanto expandia a oficina. Comprei terras em Óbidos, comecei a construir uma aldeia de cabanas ecológicas, Oliveira Villages, turismo sustentável para alemães ricos. O sucesso meu contrastava com a ruína deles. A mãe veio sozinha uma tarde chuvosa, o carro dela, um Mercedes envelhecido, atolado na lama da minha rua em Belém. João, por favor. O Tiago. Ele está viciado. Perdeu tudo no póquer. E eu? O cancro voltou. Cancro. Olhei para ela, os olhos inchados verdadeiros pela primeira vez. Mas a raiva era mais velha que a compaixão. Tu me cortaste, mãe. 10 anos sem um feliz aniversário. Agora queres o meu sangue para salvar o teu. Ela caiu de joelhos na serragem, as mãos suplicantes. Eu errei. O teu pai. Ele me manipulou. Mas tu és o meu filho. Abracei-a, mas no meu peito, o prego cravava mais fundo. Naquela noite, sonhei com o pai. Não o monstro, mas o homem que me ensinara a atar um nó aos 5 anos, nas praias de Ericeira. Acordei suado, questionando. A Ana, ao meu lado, sussurrou, a vingança como o vingador, João. Escolhe. Mas eu já escolhera. Marquei uma reunião familiar em Cascais. Levei o Rui, o advogado, e um envelope grosso. Eles esperavam na sala, o ar pesado como fado triste.
O Tiago, magro como um espeto, fumava nervosamente. A mãe, pálida, com um lenço na cabeça. Assino, disse eu, calmamente. Mas com condições. Abri o envelope, documentos que transferiam as mercearias falidas para mim, mas com dívidas assumidas por eles. O Tiago explodiu, traição. És pior que o pai. A mãe chorou, porquê, filho? Sorri, pela primeira vez genuíno. Porque a família é construída, não nascida. E eu construo melhor que qualquer um. Saí dali dono de um império em ruínas, mas com as fundações sólidas. Reconstruí as mercearias como cooperativas de artesãos, madeira, cerâmica, vinhos do Douro. O Tiago fugiu para a Espanha, um fantasma. A mãe. Deixei-a ficar na mansão, mas como hóspede, não rainha. Visitei-a semanalmente, levando sopa de caldeirada que a Ana cozinhava. Aos poucos, o ódio derretia como ser ao sol de Lisboa. Mas a verdadeira reviravolta veio meses depois. Num armazém em Faro, limpando papéis do pai, encontrei cartas. Cartas minhas, rasgadas, que ele guardara em segredo. Meu filho, perdoa-me. A tua arte é a minha vergonha, porque eu invejo-a. Lágrimas caíram na poeira. O velho manipulador amara-me, à sua maneira torcida. Enterrei as cartas no jardim de Cascais, sob uma oliveira que plantei com as minhas mãos. Hoje, aos 35, caminho por Alfama com a Ana, o ventre dela arredondado com o nosso primeiro filho. A oficina é um legado, as vilagens de Óbidos um sonho realizado. A família. Reconstruída, mas nas minhas termos. Porque no fim, a vingança não é destruir, é criar algo mais forte das cinzas. E as cinzas dos oliveiras? São fertilizantes para o meu carvalho eterno. O sol poente tingia o tejo de laranja sangue quando recebi a carta. Não uma carta comum, dessas que vêm em envelopes brancos e cheiram a tinta fresca de correios, mas uma missiva amarelada, selada com cera vermelha como as buganvílias que sufocam as paredes de Cascais. O selo. Um carimbo antigo, herança Oliveira, confidencial. O meu coração, esse traidor, acelerou como o motor de um carro antigo subindo a Serra de Sintra. Ana estava na cozinha, cortando cebolas para o bacalhau à brás, e ergueu a sobrancelha quando me viu rasgar o papel com dedos trêmulos. Mais fantasmas, João. Li em silêncio, o mundo encolhendo ao tamanho daquela página. O pai não morrera num acidente banal de escada. Não. Fora assassinado. Envenenado com arsênico no seu próprio vinho do Porto, numa reunião de negócios em Faro. A polícia arquivara como causa natural, mas o detetive anónimo, um primo distante, talvez, juntara peças, o copo manchado, o testamento apressado, e o beneficiário principal, o Tiago. O meu irmão, o playboy de mãos leves, o viciado em adrenalina que trocava lealdade por fichas de casino. Ele planeia voltar para ti, João. Para eliminar a cláusula que te protege. Corre. Ana largou a faca, os olhos verdes flamejando como o mar em tempestade. Então é isso. Não era só dinheiro, era sangue. Abracei-a, sentindo o calor do nosso filho não nascido contra o meu peito. Sempre foi sangue, amor. Desde o berço. Naquela noite, não dormi. Andei pela oficina, o luar filtrando-se pelas janelas empoeiradas, iluminando pilhas de carvalho como ossos expostos. Peguei no machado, testando o fio contra a palma da mão. Não para matar, mas para lembrar, a madeira resiste, mas quebra se o golpe for certo. No dia seguinte, dirigi para sul, pela A2, o asfalto serpenteando como as curvas do meu destino. Faro era um horno em pleno inverno, o ar salgado do Algarve misturado com o cheiro de laranjas maduras e peixe seco nos mercados. Aluguei um quarto num hotelzinho em Olhão, daqueles com azulejos rachados e vistas para Ria Formosa, onde as flamingos rosadas pareciam sentinelas indiferentes. Liguei para o Rui, o advogado, e investiga o Tiago. Tudo, dívidas, amantes, álibis. Ele riu, rouco como um corvo. Vais para a guerra, Oliveira. Bom, porque o teu irmão já disparou o primeiro tiro. Encontrei o primo detetive num café escondido no centro histórico de Faro, sob arcos moriscos que sussurravam segredos medievais. Chamava-se António, barba grisalha e olhos que viam através das mentiras como um raio-x. O teu pai era um porco, João, mas honesto nos negócios. Alguém o calou porque ele descobriram desvio, milhões em offshores, lavagem para casinos espanhóis. O Tiago. Ele assinou papéis falsos. Mas o veneno. Isso foi pessoal. Mostrou-me fotos, o corpo do pai, inchado e azul, no necrotério. O estômago revirou-se. Não de horror, mas de fúria pura, destilada como o nosso melhor aguardente. Voltei a Lisboa com um plano traçado na mente como um esboço de móvel,
linhas limpas, juntas invisíveis. Primeiro, protegi a Ana. Mudei-a para a casa em Óbidos, cercada por muralhas medievais e o cheiro de livros velhos na livraria dela. Fica aqui até o bebê nascer, disse, beijando a barriga dela. Eu cuido do resto. Ela protestou, as mãos no meu rosto. Não te tornes como eles, João. A vingança é um espelho, reflete o monstro que combates. Mas eu já via o reflexo, um carpinteiro com cicatrizes, pronto para cravar o último prego. O Tiago contactou-me dias depois, voz melosa no telefone. Mano, ouvi que estás em Faro. Vamos almoçar. Conversar sobre o testamento, como irmãos. Irmãos. A palavra azedou na boca. Marquei no Estoril, num restaurante com vista para o casino, onde as luzes neon piscavam promessas vazias. Ele chegou atrasado, fato amarrotado, olhos ingestados como os de um touro ferido. João. Olha para ti, o rei da Madeira. Parabéns pelo império. Apertei a mão dele, sentindo tremor, medo ou abstinência. Sentámo-nos, pedi roubá-lo grelhado, ele um bife com muito sangue. Começou devagar, como sempre, elogios falsos à minha oficina, perguntas sobre a Ana. Ela está grávida. Que bênção. O pai teria adorado ser avô. Ri baixinho. O pai. Ele mal me via como filho. Mas diz-me, Tiago, como foi o funeral? Choraste muito. Ele engoliu em seco, o garfo parando a meio caminho. Foi difícil. Mas agora, o testamento. Se assinasses, podíamos dividir tudo. Eu cuido da mãe. Dividir. Como se o sangue do pai fosse um bolo de aniversário. Mostrei-lhe a carta então, deslizando-a pela mesa como uma lâmina. Os olhos dele arregalaram-se, o rosto pálido como queijo de cabra fresco. O quê? Isso é loucura. Eu amava o pai. Amava. Ri alto, atraindo olhares dos jogadores de bridge na mesa ao lado. Amavas o dinheiro dele. O veneno no vinho, Tiago. Clássico. Como nas óperas que a mãe adora. Ele levantou-se, derrubando o copo, vinho tinto espalhando-se como feridas. Estás louco. Vou-te processar. Saí calmamente, deixando-o ali, um idiota exposto. De volta à estrada, o telefone vibrou. A mãe. João, o Tiago disse que brigaram. O que se passa? A voz dela, frágil como porcelana rachada. Pergunta ao teu filho dourado, mãe. Ou melhor, pergunta ao fantasma do pai. Desliguei, o coração apertado. Ela era cúmplice. Ou vítima. A dúvida corroía como térmitas na madeira podre. Semanas viraram meses. Expandi as vilagens em Óbidos, cabanas de cortiça isoladas, spaspas com vistas para o castelo, atraindo turistas que pagavam em euros reluzentes. O João e a Maria geriam tudo, leais como cães de caça. Mas eu cavava. Com a ajuda do António, reuni provas, transferências bancárias do pai para contas do Tiago em Andorra, e-mails sobre a limpeza de dívidas. O veneno. Rastreável a um fornecedor em Sevilha, comprado com cartão em nome de um testa de ferro do irmão. Confrontei o Tiago de novo, desta vez na oficina. Ele apareceu à noite, batendo na porta como um devedor fugidio. Mano, por favor. Dá-me uma chance. Assina o que quiseres. Entre as pilhas de tábuas, sob a luz amarelada de lâmpadas penduradas, mostrei-lhe as fotos, os extratos. Assinas confissão, Tiago. Ou a polícia bate à tua porta amanhã. Ele caiu de joelhos, soluços verdadeiros misturados com ranho. Foi pânico. Ele descobriu os casinos, ameaçou deserdar-me. Eu só queria um copo. Um copo envenenado para calar a boca dele. O machado estava ao meu alcance, o fio brilhando. Podia acabar ali, um golpe limpo na nuca, como partir lenha. Mas parei. Levanta-te. Vais para a polícia. Confessa, e eu testemunho a teu favor, sem prisão perpétua, talvez reclusão mitigada. Ele assentiu, quebrado como um ramo seco. Levei-o eu mesmo à esquadra em Lisboa, o carro silencioso na ponte 25 de Abril, o Tejo negro abaixo como um abismo convidativo. A mãe soube na manhã seguinte. Bateu à porta da oficina, o lenço na cabeça solto, revelando o crânio careca. Monstro. Deste o teu irmão. Abracei-a, sentindo os ossos frágeis. Não, mãe. Salvei de si mesmo. E a ti, de mentiras. Ela desabou, contando tudo, o pai batera-lhe por anos, o Tiago herdara a crueldade, e ela. Silêncio cúmplice por medo.
Perdoa-me, João. Eu cortei-te para te proteger do veneno dele. Perdão? Difícil como curvar ferro frio. Mas pela Ana, pelo bebé, assenti. Fica conosco em Óbidos. Reconstrói. Ela foi, devagar, como uma árvore replantada. O julgamento foi em Évora, num tribunal com ecos de romanos. O Tiago confessou, olhos baixos, sentença de 15 anos em Évora, Coimbra. Eu testemunhei, voz firme, ele errou, mas é sangue. A mãe chorou na galeria, eu segurei-lhe a mão. De volta à vida, o bebê nasceu, uma menina, olhos como os da Ana, berço esculpido por mim em oliveira antiga. Chamámo-la Esperança. A vingança terminou não com morte, mas com renascimento. Porque em Portugal, as famílias são como o fado, tristes, mas resilientes, tecidas com fios de dor e luz. A chuva caía em Lisboa como lágrimas de um Deus zangado, transformando as calçadas de pedra em rios escorregadios que levavam embora os pecados da cidade. Eu estava na oficina, polindo uma mesa de jantar em castanho escuro, o pano macio deslizando como uma carícia sobre as veias da madeira, quando o telefone tocou pela terceira vez naquela manhã. Era o Rui, o advogado, a voz urgente como um sino de alarme na Torre de Belém. João, problema. O Tiago escapou. Da prisão em Coimbra. Guarda corrupto, suborno, o clássico. E há rumores, ele vem atrás de ti. O pano parou. O ar da oficina, cheirando a verniz fresco e serragem úmida, de repente pesou como chumbo. Ana e a Esperança estavam em Óbidos, seguras atrás das muralhas, mas eu. Eu era o alvo, o prego que sobrava para cravar. Onde? Como? Rui hesitou. Viu-se em Espanha, mas fronteira porca. Dizem que contratou matulões de Badajoz. Vingança, João. Ele culpa-te por tudo. Culpa-me. Ri, amargo como azeite virgem do Alentejo. O Tiago, sempre o cobarde, trocando cadeia por caos. Desliguei e peguei no telefone da Ana. Fica aí. Porta trancada, polícia ao lado. Ela, voz calma como o mar em maré baixa, cuida-te, amor. Pela nós. Pela nós. Sim. Mas o nó no meu estômago apertava-se como um laço de forca. Saí para as ruas molhadas de Belém, o casaco de couro, curtido por mim, com cheiro a terra, colando-se à pele. Dirigi para Cascais, a mansão agora minha, um esqueleto de memórias. Lá, no escritório do pai, revirei gavetas empoeiradas, revólver antigo, calibre 38, carregado com balas enferrujadas pelo tempo. Para lobos, dissera ele uma vez, caçando em montados alentejanos. Guardei no coldre improvisado, um cinto de ferramentas. Não era caçador, mas carpinteiro, e carpinteiros sabem desmontar o que está mal armado. A mãe ligou à tarde, voz trêmula como folhas de sobreiro ao vento. João, o Tiago. Ele telefonou-me. Delirante, falando em limpar o sangue. Disse que tu traíste, que roubaste a herança. Traíste. O velho refrão. Mãe, ele matou o pai. Envenenou-o como uma ratazana. E agora? Queres proteger o monstro? Silêncio, depois um sussurro, ele é o meu menino. O último pedaço do teu pai. O último pedaço. Desliguei, fúria borbulhando como caldo de peixe no fogão. Noite caiu como cortina de veludo negro. Instalei-me na mansão, luzes apagadas, só o som da chuva batendo nos vidros como dedos impacientes. Esperei, o revólver frio contra a coxa, o machado da oficina ao lado, redundante, mas reconfortante. Passada a meia-noite, ouvi o portão ranger. Passos na gravilha, 2 pares, pesados, hesitantes. Matulões, como dissera Rui. Abri a porta da varanda, sombra entre sombras, e gritei, venham, cabrões. A casa Oliveira tem hóspedes. O primeiro surgiu da escuridão, uma montanha de carne com cicatrizes no rosto, sotaque andaluz grosso, onde está o Oliveira traidor. O segundo, mais magro, com tatuagens de prisioneiro espanhol, ria nervoso. O chefe disse, rápido, sem bagunça. Avancei, revólver apontado. O chefe. O teu cão raivoso fugitivo. Digam-lhe que mande flores da próxima. O gordo atacou, punho como martelo de demolição. Desviei, o revólver cantando, tiro no ar, e quando como trovão. Ele parou, olhos arregalados. O magro sacou uma navalha, lâmina brilhando na chuva. Lutei como nos sonhos, sujo, primal. O gordo agarrou-me pelo colarinho, cheiro a tabaco e suor rançoso. Morre, porco português. Cabeçada no nariz dele, osso partindo como galho seco.
Caí, rolando na lama, o magro em cima, navalha roçando o pescoço. Pelo Tiago. Sussurrei, sentindo o sangue quente escorrer. Mas o machado estava perto, rolei, agarrei o cabo, girei. A lâmina mordeu a perna dele, não fundo, mas o suficiente para uivar como lobo ferido. O gordo fugiu, mancando, o magro rastejou atrás. Chamei a polícia, sirenes cortando a noite como serrotes. Interrogatório na esquadra de Cascais, nomes falsos, mas impressões digitais ligavam a Badajoz, capangas de um cartel menor. O Tiago pagou bem, grunhiu o gordo, algemado. Queria-te morto, devagar. Morto. A palavra ecoou. De volta à mansão, lavei o sangue, meu e deles, na banheira de mármore, a água corando como vinho diluído. Liguei para a mãe, eles vieram. Os teus protetores. Diz ao Tiago que da próxima sou eu a visitar. Ela veio no dia seguinte, carro alugado porque o Mercedes fora penhorado. Sentámo-nos na cozinha, chá de camomila fumegando, inútil contra o frio interior. Eu não sabia, João. Juro pela Virgem de Fátima. Lágrimas genuínas, agora. Contei-lhe tudo, os passos na chuva, o fio da navalha na pele. Ela cobriu a boca, horrorizada. O que nos tornamos? Perguntei-lhe então, voz baixa, tu sabias do veneno? Negou, mas os olhos desviaram, mentira velha. Ele confidenciou-me, no fim. O menino errou, Isabel. Mas sangue é sangue. Eu calei, por medo. Medo. O veneno de todas as famílias portuguesas, passado de geração em geração como o fado melancólico. Abracei-a, sentindo o corpo frágil tremer. Acaba, mãe. Ajuda-me a encontrá-lo. Pelo pai, pela esperança. Ela assentiu, quebrada. Vou ligar-lhe. Dizer que queres negociar. O plano formou-se devagar, como uma peça de mobiliário complexa. Ela marcaria um encontro neutro, um convento abandonado em Tomar, onde os templários outrora guardavam segredos. Eu chegaria cedo, com Rui e António, rede tecida de mentiras e armadilhas. Enquanto esperava, fortifiquei a vida, contratei seguranças para óbidos, ensinei a Ana a manusear uma espingarda de caça, só por agora, amor. Ela sorriu, feroz, pela nossa menina. O dia chegou, céu de chumbo sobre Tomar, o convento erguendo-se como ossos de gigante. Esperei nas sombras da igreja, cheiro a incenso velho e pedra úmida. A mãe chegou primeiro, sozinha, como combinado. Depois, o Tiago, magro, barba crescida, olhos selvagens como os de um fugitivo de Évora. Onde está ele? Grunhiu para ela. Ela apontou, ali, filho. Paz. Saí, mãos abertas, sem revólver, só o machado simbólico no cinto. Irmão. Acabou a caçada. Ele riu, histérico, sacando uma pistola enferrujada. Acabou quando te enterrar, traidor. Mas a rede fechou-se, polícia surgindo das arcadas, António gritando armas no chão. Ele atirou, bala perdida na parede, e quando como julgamento final. Caiu, algemado, chorando, mãe. Porquê? Ela aproximou-se, tocando o rosto dele porque te amo, mas o mal acaba aqui. Levaram-no, para a Espanha extraditar, cadeia eterna. Eu. Voltei a Lisboa, chuva lavando o asfalto, mas não a alma. Na oficina, esculpi uma cruz pequena, em oliveira, para o pai. Enterrei-a no jardim de Cascais, ao lado das cartas. A mãe ficou em Óbidos, ajudando na livraria da Ana, lendo contos para a esperança. Paz. Não total. Mas equilíbrio, como uma mesa bem nivelada. O verão invadiu Portugal como um amante impetuoso, o ar de Lisboa carregado de jasmim e o zumbido das cigarras que pareciam rir das nossas feridas mal cicatrizadas. A esperança tinha agora 2 anos, uma bolinha de energia com cachos castanhos que dançavam ao vento do Tejo, e olhos que questionavam o mundo como se já soubesse os seus segredos sujos. Ana e eu observávamo-la a brincar no jardim das vilagens em Óbidos, as cabanas de cortiça reluzindo ao sol como ovos de pasteleiro. Ela é a nossa redenção, João, murmurou Ana, a mão na minha, dedos entrelaçados como raízes de sobreiro. Mas eu sabia, redenção é frágil como vidro de murano, e os fantasmas não morrem, eles hibernam. A carta veio de Espanha, selo oficial de Badajoz, o papel áspero como a verdade nua. O Tiago enforcara-se na cela, corda improvisada de lençóis, nota rabiscada, perdão à família. O sangue pesa. O sangue. Sempre o sangue. Liguei para a mãe imediatamente, a voz dela um fio partido ao telefone, eu sabia que ele não aguentava, João. O pai nele. Devorava-o vivo. Devorava.
Como o pai devorara a mim, com expectativas como dentes afiados. Funeral discreto, disse ela. Vens. Hesitei, o machado invisível cravando no peito. Sim. Pelo fim. Dirigi para sul de novo, A6 cortando o Alentejo como uma cicatriz branca, campos de trigo ondulando como mar dourado sob o céu sem nuvens. Ana ficou com a esperança, vai, amor. Fecha o ciclo. O funeral era num cemitério modesto em Elvas, fronteira com Espanha, onde o vento trazia ecos de batalhas antigas. A mãe esperava junto à sepultura aberta, vestido preto simples, lenço na cabeça agora por luto, não cancro. Ele parecia contigo, no fim, disse ela, voz rouca. Orgulhoso, quebrado. Poucos vieram, um padre local, um guarda prisional com remorsos, e eu. O caixão era de pinho barato, sem o toque de carpinteiro. Enquanto o padre murmurava salmos, pensei no Tiago aos 10 anos, nós dois a construir fortes de areia em ericeira, risos misturados com o rugido das ondas. O veneno viera depois, destilado no copo da ambição. Enterramos-no em silêncio, terra alentejana caindo como chuva seca. A mãe agarrou o meu braço, agora só nós, filho. Reconstrói-me. Reconstruir. A palavra ecoou na viagem de volta, o sol poente tingindo o carro de vermelho sangue. Parei em Évora, na Praça do Giraldo, bebi um copo de moscatel num café com azulejos azuis que contavam histórias de reis loucos. Liguei para o Rui, o testamento final, transfere tudo para caridade. As mercearias viram oficinas para aprendizes pobres. Ele assobiou. Generoso, João. Mas a mãe? Ela fica com a mansão. E uma pensão. O suficiente para viver, não para reinar. De volta a Óbidos, a mãe integrou-se devagar. Ajudava na livraria, lendo fábulas para a esperança, era uma vez um lobo que se tornou cordeiro, e nas noites, cozinhava arroz de pato como nos velhos tempos, o cheiro enchendo a cabana como um bálsamo. Mas as conversas vinham aos poucos, como camadas de verniz. O pai batera-lhe na gravidez do Tiago, ciúmes de uma aventura em Faro, eu fora o filho perfeito que ele destruíra por inveja da minha independência. Ele via em ti o que não era, livre, confessou ela uma noite, vinho verde na mão. Livre. Ri. Cativo na madeira, mãe. Mas feliz. O negócio cresceu, as vilagens agora um eco-resort premiado, revistas francesas chamando o oásis português. Contratei mais artesãos, um oleiro de Estremoz, uma tecelã de Porto Alegre, criando uma comunidade onde o passado se entrelaçava com o futuro como cipós em Oliveira. A Ana expandiu a livraria para um clube de leitura, mulheres de Lisboa debatendo essa de Queiroz e as traições familiares em O Primo Basílio. Eu esculpia menos, gerenciava mais, mas o martelo ainda chamava nas noites insones. Foi numa feira de artesanato em Mafra que o passado mordeu de novo. Um homem grisalho, fato poído, aproximou-se do meu stand, olhos fixos numa cadeira de balanço que esculpira para a esperança. Bonito trabalho, Oliveira. Lembra-me o teu pai, ele encomendava móveis assim, antes de tudo azedar. Quem era? Francisco, antigo sócio. O desvio de fundos. Fui eu quem avisou o Manuel. Ele perdoou, mas o Tiago vingou-se no pai. Vingou-se. O estômago revirou. Por que me contar agora? Ele encolheu os ombros. Culpa. E ouvi que o miúdo se foi. Paz aos mortos. Paz. Voltei para casa perturbado, o carro serpenteando pelas estradas sinuosas de Mafra, o palácio barroco ao fundo como um bolo de noiva decadente. Contei à Ana à noite, deitados na cama de docel que construíra, o corpo dela quente contra o meu. O ciclo, João. Quebra-o. Quebrar. Sim. No dia seguinte, chamei a mãe para uma caminhada nas muralhas de Óbidos, o sol filtrando-se pelas ameias como luz divina. Conta-me tudo sobre o Francisco. O desvio. Ela parou, vento agitando o lenço. Era pequeno, João. Dinheiro para uma amante. O teu pai descobriu, mas enterrou. O Tiago usou para chantagear, depois envenenou para silenciar. Silenciar. O padrão familiar, vozes caladas por medo ou ganância. Abracei-a ali, pela primeira vez sem reserva. Acabou, mãe. Vamos escrever a história verdadeira, um livro, talvez. Para a esperança saber. Ela chorou, lágrimas salgadas como o Atlântico. Sim, filho. Verdade cura como sal na ferida. Começámos devagar, noites na livraria, gravador rodando, vozes entrelaçadas contando o saga dos Oliveiras, o pai tirano, o filho renegado, o irmão traidor, a mãe cúmplice. Ana editava, transformando dor em prosa poética,
como os versos de Camões sobre amores perdidos. Título: Madeira de Sangue, sugeriu ela. Publiquei anonimamente, mas o buzz veio, jornais de Lisboa chamando o fado moderno da burguesia portuguesa. O sucesso trouxe sombras, repórteres batendo à porta, o passado escavado como ruínas romanas. Um dia, um envelope sem selo, foto minha com a esperança, círculo vermelho à volta dela. Ameaça. Do submundo, Tiago. Chamei António, agora amigo, vigia reforçada. Mas o medo instalou-se, como mofo em madeira úmida. Clímax veio numa noite de tempestade, trovões ribombando sobre óbitos como canhões de Nelson. Bateu à porta, o Francisco, olhos selvagens, pistola na mão trêmula. O livro. Expôs-me. A amante era a tua mãe, João. Antes do teu pai. O desvio? Para fugir com ela. A amante. O mundo girou. A mãe, atrás de mim, gritou, mentira. Mas os olhos dela traíam. Ele atirou, bala roçando o ombro, fogo líquido. Caí, sangue quente. Ana surgiu, espingarda na mão, tiro certeiro na perna dele, fora da minha casa. Polícias vieram, Francisco algemado, confessando, vingança tardia pelo livro, ciúmes velhos. A mãe desabou, era verdade, João. Antes de ti. O teu pai soube, perdoou, mas o veneno do segredo envenenou todos. Segredos. O último prego. Hospitais em Leiria, pontos no ombro, Ana ao lado, sobreviveste pior. Sim. E o livro? Retirei-o, mas a verdade libertou. A mãe foi para um retiro em Fátima, buscando absolvição. Eu reconstruí, mais forte. Outono trouxe o cheiro de castanhas assadas para as ruas de Lisboa, e com ele, uma calmaria enganadora, como a maré baixa antes do tsunami. O ombro cicatrizava devagar, uma linha irregular como as curvas do Douro, lembrando-me a cada movimento que a família não era uma mesa polida, era madeira viva, cheia de nós e fendas. A esperança, agora com palavras balbuciadas, apontava para a cicatriz, papá doido. Ria, erguendo-a, não, filha. Papá forte. Forte. A palavra que o pai nunca me dera, mas que eu forjava no fogo da sobrevivência. A mãe voltou de Fátima transformada, olhos claros, como se a Virgem tivesse lavado as manchas da alma. Instalou-se numa cabana nas Vilages, pequena mas sua, com vista para o castelo que sussurrava lendas de rainhas traídas. Perdão, João, disse na primeira noite, sentadas à mesa com Ana, vinho do Dão fluindo como confissão. O segredo com o Francisco. Nasceu do desespero. O teu pai era fogo, consumia tudo. Eu procurei ar. Ar, entendi, pela primeira vez. O pai, o tirano, fora vítima da própria gaiola dourada, mercearias como correntes, ambição como veneno lento. Perdoei-a, não com palavras doces, mas com ações. Ajudei-a a abrir uma pequena oficina de costura, onde mulheres de Óbidos teciam mantas com padrões de azulejos, vendendo para turistas que buscavam autêntico Portugal. Ela floresceu, mãos ágeis como as minhas no martelo, criando beleza do caos. Como tu com a madeira, disse ela uma tarde, enquanto eu esculpia um berço para um casal de Coimbra. Nós oliveiras, destruímos para criar. Mas o passado, esse cão teimoso, mordeu de novo através de uma carta do tribunal em Faro. O testamento do pai, revisto pós-livro, revelava uma codicila escondida, uma filha legítima, fruto de uma aventura em Tavira, com uma pescadora alentejana. Maria dos Mares, chamava-se ela, e a menina, agora mulher de 32 anos, chamava-se Sofia. Herdeira parcial, contestando as transferências para caridade. Sangue chama sangue, escreveu o juiz. Sangue. De novo. Liguei para Rui, furioso, outro Oliveira. O velho era um aranha ambulante. Ele riu. Clássico Manuel. Encontro-a em Tavira. Negocia. Tavira, o Algarve poético, rios de água salgada em trilhas de sal, cheiro a marisco fresco e tristeza antiga. Dirigi sozinho, deixando Ana com as mulheres fortes da família. Sofia esperava num café à beira-rio, cabelo preto ondulado como ondas do Atlântico, olhos castanhos idênticos aos meus, prova irrefutável. João Oliveira, disse ela, voz suave mas afiada como faca de descamar peixe. Ouvi histórias. O carpinteiro vingador. Sorri, pedindo amêijoas e vinho branco gelado. Histórias exageradas. E tu? A filha secreta. Contou, o pai visitara-a em criança, presentes desporádicos, um colar de conchas, um urso de peluche, mas cortar aos 15, quando ela escolhera a rede de pesca em vez da escola de hotelaria. Como tu com o martelo, riu ela. Ele odiava mulheres independentes.
Conversámos horas, o sol mergulhando no rio como uma moeda de ouro. Ela odiava-o tanto quanto eu amava odiá-lo, deixou-nos pobres, mas livres. Livre. Propus, partilha a herança. Não dinheiro, legado. Uma oficina em Tavira, artesanato marítimo. Aceitou, olhos brilhando. Irmã, chamei-a, apertando a mão. Irmã. O sangue expandia-se, não contraía. De volta, apresentei-a à família. A mãe chorou, abraçando-a como a filha perdida. Ana sorriu, mais uma tecelã na rede. A Esperança chamou a tia Peixe, rindo. Construímos juntos, em Tavira, uma loja, mares de oliveira, redes trançadas com madeira flutuante, vendendo para iates de ricos ingleses. Sofia trouxe fogo novo, ideias loucas como barcos miniaturas esculpidos. Mas o drama não dorme. Uma noite em Óbidos, durante um festival de jazz, um homem embriagado aproximou-se, o filho do Francisco, vingador de segunda mão. O teu livro matou o meu pai na cadeia. Agora, tu. Soco veio rápido, mas eu desviei, anos de martelar dando força. Briga na rua empedrada, murros trocados sob luzes de lanternas, sangue misturando-se com vinho derramado. Ana interveio, polícia veio, mas ele fugiu, prometendo, não acaba aqui. Não acabou. Dias depois, incêndio na loja de Tavira, chamas lambendo as redes como línguas de demónio, fumaça negra subindo para o céu estrelado do Algarve. Perdi tudo, meses de trabalho, o sonho de Sofia. Chamei bombeiros, lágrimas nos olhos enquanto a madeira crepitava como ossos partidos. Sofia, ao meu lado, sussurrou, reconstruímos. Como família. Sim. Mas a raiva fervia. Rastreámos o filho do Francisco com a ajuda de António, um perdedor de lagos, dívidas em bares de strip. Confrontámo-o num armazém abandonado em Portimão, cheiro a peixe podre e salmoura. Porquê? Grunhiu ele, encostado à parede, olhos enchetados. Pelo pai. Pelo segredo que expuseste. Expliquei, o segredo era veneno. Libertámo-o para curar. Não atirei, chamei a polícia, deixei a justiça morder. Reconstruímos a loja, maior, com seguro e seguranças. Sofia engravidou de um pescador local, o ciclo renovando-se em luz. A mãe tricotava mantas para o bebê, Ana planeava um segundo filho. Eu escrevi o epílogo do livro, Sangue Renovado, vendendo milhares. Paz veio no Natal, em Cascais, árvore de Natal esculpida por mim, luzes piscando como estrelas sobre o mar. Brindámos com Porto, pelos oliveiras, quebrados, mas inteiros. Inteiros. Finalmente. Inverno abraçou Portugal com geada fina nas vinhas do Douro, um manto branco que disfarçava as vinhas nuas como segredos bem guardados. A Esperança, aos 3 anos, construía torres de blocos de madeira na cabana de Óbidos, gritando castelo, com a determinação de uma rainha medieval. Sofia visitava de Tavira, barriga arredondada trazendo promessas de primos para brincar, e a mãe, agora com cabelos grisalhos assumidos, contava histórias de fadas alentejanas à lareira. Ana e eu observávamos, mãos unidas, o fogo crepitando como risos contidos. Chegámos longe, João, murmurou ela. Longe. Mas o caminho fora pavimentado com espinhos. A última sombra surgiu na primavera, quando flores de laranjeira perfumavam Lisboa como um perfume amargo doce. Um envelope anónimo na oficina, fotos granuladas do pai com o Francisco, não em negócios, mas em abraços íntimos, motel barato em Setúbal. O segredo final, amantes, não rivais. A mãe mentiu de novo. O estômago revirou. Amantes. O pai, não só tirano, mas hipócrita duplo, batendo a mãe enquanto traía com o sócio. Confrontei-a em Óbidos, as fotos espalhadas na mesa da cozinha como cartas de tarô maligno. Mãe. A verdade toda. Ela empalideceu, mãos tremendo ao pegar no chá. Sim. Eles. Antes de mim. O Francisco amava-o, mas o teu pai casou por posição. Eu soube, calei, por ti, pelo Tiago. Por nós. O ciclo, silêncios envenenados passando de mão em mão. Abracei-a, chorando pela primeira vez desde o funeral do pai. Acabou. Todos mentimos. Mas agora, luz. Luz. Contámos a Sofia, que riu, homens complicados. Mas sangue é sangue, torto, mas nosso. Ela deu à luz um menino, Tomás, em Tavira, sob o sol algarvio, e batizámo-o com a família toda, padre de concha de marisco em vez de água benta. A Esperança, flower girl improvisada, espalhou pétalas de buganvília, gritando família. O negócio atingiu o pico, vilages expandiram para Sintra, cabanas místicas sob neblina,
atraindo celebridades que posavam em revistas como O Paraíso Português. A loja de Tavira renasceu como farol, redes luminosas à noite atraindo noivas para fotos. Escrevi um segundo livro, Raízes Entrelaçadas, não drama, mas memoir de cura, best-seller no Porto, traduzido para espanhol. Mas o teste final veio no aniversário dos 10 anos do corte, jantares em Cascais, mesa posta com pratos do pai, cataplana de marisco, fumegante com memórias. Convidámos todos, mãe, Sofia, Tomás no colo dela, Ana e Esperança. Brindes ao pai, pelo monstro que nos fez. Rimos, lágrimas misturadas com vinho. Depois, um telefonema anónimo, Oliveira. Um último segredo. O pai não morreu envenenado. Suicídio. O Tiago falsificou para encobrir. Suicídio. O mundo parou. Liguei para António, confirmação via autópsia revistada, arsênico autoingestão, nota queimada. O pai, devorado pela culpa, traições, falhanços como homem. Chorámos em família, não por pena, mas por humanidade encontrada. Enterramos o fantasma na Oliveira de Cascais, raízes profundas agora. Hoje, aos 40, caminho por Alfama com Ana, Esperança correndo à frente, Sofia e Tomás atrás. A oficina. Legado para a Esperança, quando crescer. A vingança. Esqueceu-se como serragem varrida. Porque no fim, a verdadeira herança não é o ouro ou madeira, é o perdão esculpido devagar, prego a prego, até o coração sangrar luz. E assim, os Oliveiras florescem, tortos, mas vivos, sob o sol eterno de Portugal.